E aí galera, beleza? Quem fala aqui é o Torres, trazendo pra vocês mais um vídeo dessa vez aqui, Champions Legend pra jogar com Kyouya, ou Kyouya, não sei como é que se pronuncia direito o nome dele, deve ser Kyouya, deve ser parado assim. E vamos aqui jogar uma partidazinha. Não é ranked, tá? Porque desisti de ranked, pra mim não adianta jogar ranked em beta, não dá. Enfim, vamos aqui. E de costume, se você curte esse tipo de vídeo, já deixa o seu like aí, confere se não tá ativado. Se ele não tiver ativado, ative-o. E se é a primeira vez você aqui do canal, não se esqueça de se inscrever, ativar o sininho e deixar aqui nos comentários o feedback de vocês do vídeo, qual herói você quer que eu traga no próximo vídeo, beleza? Também não se esqueça de compartilhar com um amigo, porque você compartilhando com um amigo ajuda demais meu canal pra gente bater metas aqui de inscritos. E nós estamos chegando a quase 10 mil inscritos e muito obrigado de coração a todos vocês, tá bom? A curtida, o comentário, vocês favoritando o vídeo, tudo isso aí ajuda demais meu trampo aqui no canal. Como se vocês me pagassem pra fazer isso, tá ligado? É importantíssimo, velho. De verdade, muito obrigado pra todos que fazem isso. Não se esqueça de me seguir no Instagram, @torrejbr, porque lá eu sempre tô postando novidades pra vocês, até de coisas que eu não posto no canal. Então é importante pra gente ficar mais próximo, etc. E já tem um boot aqui no canal, é isso? Caraca, velho, eu falo rápido, né, mano? Então, nossa, peguei logo um Cleozinho aqui na lane. O Kyouya é um herói muito bom, que tem uma... Qual é a palavra? Que isso, velho? Qual que é? Que isso? Ele é meio dificinho de jogar, tá bom? Meio dificinho, mas é bacana jogar com ele. First blood. Jogando contra dois aqui, é sério isso, mano? Beleza, então, né? Quero só pegar o farm mesmo. Tenho toda a paciência do mundo. Errou? Cadê isso? Lâmina me mantém atento e vigilante. Tinha que fazer com ela não, velho. Não sei o que ela tava perdida aqui em cima. Tudo errado, cara. Tem dois aqui no top comigo, tem três lá no bot, com um sem ninguém na mid lane. Beleza, tô com a minha ultimate aqui. Não vou me atrever, né, a avançar e me lascar. Um inimigo foi derrotado. Nossa, vou ter que parar aqui. Um inimigo foi derrotado. Beleza. Os inimigos estão sendo derrotados lá. Levando aqui enquanto a gente pode, como a gente pode. Alimente a minha lâmina. Sério, fui stunado bem na minha ultimate perfeita, cara. Ia sair perfeita a ultimate, velho. Sério, ia sair perfeita a ultimate. Parece que é mentira, velho. O que esse desgramado tá fazendo aqui nessa lane, mano? O combo dele é o seguinte, soltando três habilidades, vocês viram que eu posso soltar três vezes a primeira habilidade, de dano, né? Na terceira ele stuna o alvo. Quando você stuna, você ulta, porque o ultimate demora um pouco pra soltar. Se você soltar com ele andando, às vezes você não vai pegar o ultimate. Então você usa as três, stunou o alvo, você ulta, tá? Morri, morri, fiquei stunado meia hora. Pelo amor de Jeová, cara. Cleo é outro herói que tá bem forte, tá? É um herói de top lane absurdo. Então a gente tá contra dois heróis top lane aqui. Minha vontade é de sair daqui e ir lá pra baixo, velho. Porque não tem um bruto pra enxergar que tem dois aqui comigo, velho. Os caras tão... Não é possível que uns caras desse jogam MOBA faz tempo, mano. Não consigo aceitar. Não tem uma lógica humana. Não tem chance humana de ser real, mano. Do cara ter noção de jogar MOBA desse jeito aí, velho. Não é possível, mano. Toda partida tem um ou dois aí que é boot, não é possível, cara. Minha vida está na minha lâmina. Aí, morreu. Meu Deus do céu, velho. Eu vou ficar. Eliminado.
Eu vou ficar somente, tá? Ó, eu vou ficar somente aqui debaixo da torre. Eu não vou sair daqui debaixo da torre para nada. Só se eu ter certeza que eu tô solo com o cara, daí eu vou. Não vou, senão eu não vou. Alimente a minha lâmina! Neutralizado. Tá, tu acha que eu vou ficar ali embaixo ali esperando tu me atacar, filho? Um inimigo foi derrotado. E pior que a torre não tá dando tanto dano assim, velho. Ó, eu vou morrer. Pelo amor de Deus, né? Matou o cara, pelo menos, né? Brincadeira, os caras embaixo da torre me mataram, velho. Isso aí. Seu time destruiu uma torre. Um inimigo foi derrotado. Killing spree inimigo. Bora, bora que bora. Este combate terá um neutralizado. Bora que a gente tem chance ainda, velho. Bora que a gente tem chance, hein? Você não é páreo para mim. Pelo amor de Deus. Seu time destruiu uma torre. Eles erraram quando foram fazer esse personagem aqui, eu acho, cara. Acho que eles se enganaram, velho. Eles pensaram uma coisa e fizeram outra. O heróizinho brabo de jogar, velho. Agora não adianta, ó. Ultimate... Olha só, ele tá muito fraco, velho. Nossa, tá muito fraco. Ele tava bem mais forte, isso é porque eu também tô bem, bem cagado aqui por causa do farm, etc. Talvez seja isso. Não sei se eles nerfaram. Vou ver se eu consigo aqui voltar pra partida, né? Porque tá complicado, velho. Que lascou, que morreu. Beleza, reduz o cooldown aqui. Deixa eu vir dar uma limpada na lane aqui rapidex, tá? Porque o top era meu negócio, né? Mas... É, não estamos perdendo. Nossa, que ultimate. Nossa, que ultimate foi essa aqui, velho. Ué, cadê eu? Cadê eu? Cadê eu? Me perderam de vista, é? Os caras estão tão focados em mim, os caras lá em cima levando torre para um caramba. Eu não tô entendendo qual é a jogada desses dois aqui. Será que são inscritos do canal, velho? Esses vagabunda. Um inimigo foi derrotado. Eliminado. Double kill inimigo. Triple kill inimigo. Ai, mano, quase. E o cara, em vez de me ajudar, ele foi atacar os monstros, é isso mesmo? Eu acho que ele tentou me ajudar assim, tadinho. O bichinho tentou me ajudar. Todo mundo do time morto. Caraca, galera, se você puder ver meu outro vídeo de Kiowa, cara. Mano, o bicho tá muito mais fraco, velho. Coitado, não sei se é porque a gente não cresceu na partida e fica melhor pro final. Talvez seja isso, velho, mas... Caraca, tô até impressionado. Muito impressionado. Este combate terá um novo capítulo. Coitado, ele contra um Cleo ou um Mikau, meu filho do céu. Que dó. Dá até dó. Como é que ele era o double kill aqui? Me explica. Um inimigo foi derrotado. Deixe a minha lâmina. Você não é páreo para mim. Seu
Claro que tinha um animal pra roubar minha kill. É óbvio, isso não tem como não ser isso, né? O bicho não faz nada a partida toda. Ele vai lá, faz o quê? Rouba a kill dos outros. Agora morre aí. É um animal de teta mesmo, né, velho? Morreu todo mundo ali. Meu Deus do céu, time, ataca, time, pelo amor de Jesus Cristo de Nazaré, ataca. Ataca. Vamos soltar com o meu suporte, velho. Morreu. Ah, focou errado, velho. Se tivesse focado, o Mikau tinha matado o Mikau. Ô, Torrezinha, nem tu pra ajudar nós, hein. Cara, o Kyo realmente tá fraco o bichinho, velho. Não tá valendo nem um pouco a pena, velho. Com outros top lane que tem aqui, comparar ele com outros top lane é a mesma coisa que um... Este combate terá... Sei lá, mano, tá fraco, não tá legal. Além dele ser bem difícil de jogar, o ultimate meio que... Vamos ver aqui. Ataque básico. Vamos que vamos. Só comer kill dos outros agora. Aqui também eu não fiz ele top lane, eu fiz ele jungle a última vez, né? Talvez jungle ele fique melhor, hein? O inimigo está dominando. Seu pedido é uma ordem. Talvez fazer ele top lane seja mais algo mais viável, hein, velho? Fica aí no ar essa parada aí, hein? Alimente a minha lâmina. Uma de suas fontes foi dele. A sentinela de então, ó, a ultimate dele é muito difícil de acertar. O ultimate dele bem difícil de acertar, complicado, velho. Vamos lá ver o que tu sabe fazer. Eliminado. Nossa, que QMS foi a primeira vez, hein? Beleza. Vai nela, paizão, vai. Minha vida está na minha mão. Um inimigo foi derrotado. Boa, caraca, tá fazendo alguma pela vida aqui. Que isso, velho? Formamos a dupla imbatível, será? Vai morrer. O inimigo então, está invencível. Este é o mundo inferno. Tá invencível, até perder. Double kill, inimigo. Mas os caras pedem pra morrer. Double também, né, velho? Os caras pedem pra morrer, velho.
Eu tô vendo todo mundo morrer do time. Salvei ainda, hein? Isso, fica aí. Tão bom, fica aqui. Nossa, agora ela foi tonga, hein, velho? Nossa, agora foi o fim do fim. O inimigo está épico. Parece que ele tá ficando melhor agora no final, mas também, né, velho? Ih, morreu. O inimigo está épico. Ih, morreu. Morreu, faleceu. Aqui também vai falecer. O inimigo está invencível. Ah, que bosta, hein, time. O time tá muito avançado à toa, velho. Não sei até quando eu posso segurar isso aqui não, hein, velho. A outra tô e tipo, é isso mesmo? Não gosta de estunar os outros? Estuna os outros aí então. Estuna os outros aí então, ô Oreiudo. Só ver aqui, galera. Tá. Beleza. Só pra me enviar uma parada aí, galera. Então eu tô indo só na bicurvinha, velho. Minha vida. Isso, fica na minha ult. Que isso? Nossa, que mentira, mano. Beleza, beleza. Double kill inimigo. Nossa, o cara foi lá pra morrer, mano. É sério isso? Mano, vamos ver até quando a gente consegue segurar essa play aqui, velho. Na moralis. Vamos ver até quando nós conseguimos segurar isso aqui. Olha essa. O que é essa bicha? Um inimigo foi derrotado. Eliminado. Deixou eu fugir, hein, velho. É isso que eu tô falando, time. Vamos jogar junto nessa naba, mano. Não vai solo, não, Alice. Você acha que isso é o quê? Eu estuno, vocês matam. Faz isso. Pior que dava pra gente ganhar isso aqui, hein, velho. Jogasse bonitinho, juntinho. Nossa, aí eu ratei. Aí eu ratei demais. Aí eu entreguei a partida. Jurei que só tinha esse noob ali. Leva. Boas. Boas demais. Até pedir uma desculpa aqui. Vai, paizão. Vai que você leva o CDC. Nossa, boa. Vai matar. Nossa, o cara que eu achei que era o mais ruim do time tá 9/8. Morreu bastante, mas também matou, velho. Matou, bichinho. Obrigado, Zenkaten. Sei lá se tu é player mesmo. Acho que é. Nossa, fez a nossa aqui, paizão. Valeu. Bora que eu vou até tomar uma água. Boa, esse cara tá sabendo o que tá fazendo, vai. Tá segurando lane. Este combate terá um novo capítulo. Que a batalha. Recua, time. Recua, timezão. Eliminado. Pô, mas os caras tão rateando, velho. Recua, é só recuar, paizote. Perfeito. Você não vai
Boa. Foi apagado da face da terra. Eliminado. Retirada. Aqui, vamos aqui, vamos aqui, vamos aqui. Alimente a minha lâmina. Boa. Retirada agora. Vai jogar junto. É que não dá pra se comunicar nisso aqui, velho. Acho que dá pra se comunicar. Olha o cara se matando lá embaixo, mano. Eliminado. Entidade da vida. Termina com o derrotado. Killing spree. Morrer. Nossa, não pegou o ultimate. Eliminado. Nossa, não, é que aqui não tinha muito o que fazer. Nossa, quase matou. Agora é GG. Não, ainda tem um pra salvar. Tem um ADC, hein? Um ADC pode salvar, hein? Eu podia ter voltado, velho. Rateei agora, time. Vamos ADC. Tenta ADC. Não, foco mais fraco. Foco o cara que tá sem vida, ADCzinho. Boa, leva esse vagabundinho, leva. Boa. Leva o outro ADC. Meu Deus, morreu. Morreu igual um pato. Galera, o Kyo não é mais o que era, meu amigo. Gostava dele, hein? Ele era bom, velho. Era difícil, mas era bom de jogar. Pensa no herói top. Pegamos MVP ainda aqui. Qual a chance pra nós ter pegado MVP, porque o time foi ruim. Foi muito ruim. Mas beleza, espero que tenham curtido. Tamo junto, até o próximo vídeo. É nóis, não se esqueça de seguir, compartilhar. E é isso. Fui. Falou!